legal, pessoal do canal. Estou aqui para agradecer vocês, dar um Feliz Natal e boas festas para todos. Sei que esses últimos dias está muito corrido aqui para mim. Acabei não mostrando as melhorias que eu fiz no quintal, porque estava chegando muito tarde mesmo. Mas, de qualquer forma, eu fiquei muito feliz com esse ano aqui. Não por quantidade de uva, por tipo, mas por ver as plantas, ver o quintal se organizando. Aqui eu dei uma organizada aqui nessas paredes. O vinho, né? Deixa eu pegar um... Deixei alguns cachinhos aqui, Paulo. Vem cá. Eu deixei uns últimos cachos aqui pro Natal. Pra gente comer junto aqui, né? Deu assim... Organizada nas plantas aqui. Algumas variedades de uvas novas. Alguns presentes que eu ganhei, né? Também. Que nem do Silvio que veio aqui, olha. Deu uma organizada nas orquídeas. O que a gente fala? Deu uma cara no quintal. Tô começando já a terminar isso. Ganhei também esse aqui, olha, sempre quis esse carretel, ganhei, então o quintal vai ganhando forma. Quando eu comecei aqui o canal, era só frutíferas, hoje não, hoje já estou colocando um clima de flores, muitas plantas que eu estou espalhando, flores, orquídeas, vamos lá. E olha como é que a gente fica feliz, eu espalhei aqui, olha, muitas orquídeas nas paredes e elas estão já fixando, olha aqui, Paula Raiz. E é isso que deixa a gente feliz, olha, quando a raiz vai firmando, ó. Então é isso. Já jabuticaba, deu à vontade, então muitas coisas. Preparei um cantinho também para flores de sol, que eu estou fazendo aqui. Eu tinha só para sombra, agora já estou começando a espalhar para sol, carnívoras, outras plantas. Presentão do Aguinaldo, que são as abelhas, já está aí. Olha lá, ó. Sempre quis no meu quintal, está no cantinho ali. Só para dar uma alegrada melhor. E elas já se acostumaram também, também está muito bom. Aqui, olha, mais orquídeas que o Silvio espalhou aqui também, todas já pegaram. As manguinhas, né, que carregou bastante aqui esse ano também, não só a manga. Outra coisa que eu fiquei muito feliz, foi a maçã. Cadê a maçã? Cadê? Aqui, ó, Paulo, consegue pegar aí? Quando você compra uma planta, aqui, ó, tá indo a maçã eva. Tem mais, aqui tem um monte. O que acontece? Quando você compra uma muda, o pessoal fala que não é plantar alguma coisa, não. O que você fica mais preocupado é se realmente vai dar. E aqui é a prova que deu certo, se adaptou. E uma última coisa que eu ia mostrar pra vocês, vem cá um pouquinho, pra você ver aqui. Que esse eu tô montando. Olha, inclusive, olha mais uma orquídea aqui, olha. Como é que a gente fica feliz quando ela se enraiza tudo. E é isso, o quintal vai ficando formado. São os peixes, olha. Eu peguei o tanque aqui. E criei e tô colocando peixes aqui. Não vai dar para mostrar para vocês. O Silvio me ajudou bastante aqui. Mas tem umas 50 tilápias aqui. E a própria água que sai delas, que eu falo que é água suja, eu mando para esse balde, onde eu faço o churume. E é o que eu rego todo o meu quintal. Que dá essas alegrias aí. E é isso. Esse ano eu vou fazer mais vídeos para vocês. Vou começar a fazer só um vídeo só por semana aqui. Dando uma orientada a vocês a ter um quintal gostoso assim, que você possa estar colhendo frutos, relaxando ao mesmo tempo, e dizer para vocês que você não ganha só fruta, só flor, você ganha as amizades também. Assim, se eu for perder a conta de quantas pessoas eu vou estar agradecendo, então boas festas a todos vocês aí, Feliz Natal, Feliz Ano Novo, e ano que vem a gente vai estar junto fazendo mais vídeos aí, mais organizados para vocês, tá bom? Até, curte o vídeo e curte as festas, tá bom?